Tirei o sol, tirei o mar pra ganhar seu coração. Você é raio de saudade, meteoro da paixão. Explosão de sentimento que eu não pude acreditar. Ah, como é bom poder te amar. Depois que eu te conheci, fui mais feliz. Você é exatamente o que eu sempre quis. Ela se encaixa perfeitamente em mim. O nosso quebra-cabeças teve fim. Se for sonho, não me acorde. Eu preciso flutuar. Pois só quem sonha consegue alcançar. Todo mundo, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tirei o sol, tirei o mar pra ganhar seu coração. Você é raio de saudade, meteoro da paixão. Explosão sem medo que eu não pude acreditar. Ah, como é bom poder te amar. Aê! Estamos de volta com o Pegada aqui na Mix TV. Estamos aqui com o Magno. Que cara, Magno? O que é a parada aí? Tocar um sertanejo aí, sessão do rock. É, tem que ser eclético, né, cara? Não, isso aí foi meio improvisado, a gente ajeitou isso na hora. Na hora aqui, mas foi divertido. Mandar um sertanejo também é legal, né? Mandamos bem, mandamos bem. Aí esse aqui, é galera, aí. É o Magno, é o vocalista da banda. Ei, conta um pouquinho aí. Ô, oh, muito obrigado. Ó, valeu. A gente tá aí, né? Estamos na luta aí, correria. Não, mas agora é o que eu falei, um ano de banda tá... Tem muita coisa ainda aí pra vir. Boa sorte pra vocês. Mas divulga aí o site. É, aproveitar, né, cara? Aproveita divulga aí. Twitter. Nosso site é www.rockmastic.com.br e o Twitter é @rockmastic. E lá você fica sabendo de todas as novidades. É isso aí. Tá falado pelo Magro. Valeu, velho. Pode sentar lá. Obrigado. Banda Mastic aqui com a gente. E aí, meu, sou tapalinha agora aí. Ah, sempre bom tocar um violão com os amigos. Você é o guitarrista da banda, né? Isso, com certeza. Um violão, distrair aí. Alex, fazer um som. Bom, vocês teve o... Quem começou o programa com violão, terceiro bloco com violão. O que você acha que vai vir aí, meu irmão? O que será que vem agora? Aí, cara, vou te falar, essa parte agora que eu mais gosto do programa, agora entendeu? É, agora é legal. As meninas vão ter que cantar pra você, bicho. Olha só. Você acha que vai vir um sertanejão, um rock and roll aí? Pô, tô curioso, viu? Sou eu que sempre toco pra galera, agora eu vou. Você. Olha que perfeito. É isso aí. Vamos lá. Essa é a prova da serenata, hein, ó. Prova da serenata. As meninas vão ter que cantar. E aí, Alex? O que você espera? Pô, não sei, eu sempre toco aí pra todo mundo nos shows, não faço ideia o que vai vir pra mim agora. As peguetes vão cantar. Mas eu tô adorando estar do outro lado do palco agora e escutar. Olha as só. Garotas. Legal, tem que cantar bem, é isso aí, valeu, valeu. Legal. Vamos chamar a primeira peguete que é a Aline. Entra aí! E aí, Ali? Tá nervosa, né, Ali? Normal. Tô sem voz. Ah, tudo bem, tudo bem. Você não canta profissionalmente? Claro que não. Tá bom, então tá bom. O que você vai cantar aí pro Alex? Vou cantar a música do Strike, nova. Nova aquelas, né? Beleza. A última. Uma. Não! É que eu canto tão bem. Teu jeito até disfarça mais do que te denuncia com seus olhos. Que já preferem não se envolver e se entregam ao me ver partir. Te busco em outros corpos só pra passar essa solidão. Sem me convencer que a história tem início e meio, mas nunca teve um fim. Então fica onde está. Já tracei nosso plano. Se à noite você vier, carregue pra bem longe daqui. E quanto mais eu tento me prender, o pensamento é fixo em você. Fugir é se entregar, vou relutar até o fim. Se aproximar, melhor se render. É certo que meu vício é te... Pra que correr? O tá bom, valeu, valeu. Valeu. Ali, tá bom, meu. Eu fiquei meio perdido no violão um pouco, é eu consegui acompanhar. Palmas da galera bem, também, ficou meio... Valeu, valeu. Tá, eu tô meio nervosa, tadinho. Pode esperar aqui, Vira de frente. Vamos ver o que o Alex achou.
Ah, eu gostei, gostei bastante. Uma música animada, com uma letra bonita. E gostei. E ela cantou bem? Mandou bem, o que importa é... Ela tava meio nervosa. Você tem que ver a cara dela aqui, meu. Tá nervosa, bichinha. Ah, galera, palmas pra Aline aí. Pode palmas aí. Obrigado, viu, Aline? Uma próxima que é a Andressa. E Andressa, tá nervosa também ou não? Tô. Tranquilo, normal, normal. O que você vai cantar pro Alex? Exagerado. Cazuza? Isso. Uau, sim. Vamos. Amor da minha vida, daqui até a eternidade, nossos destinos foram traçados na maternidade. Paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas bancadas. Vamos, gente! Exagerado, jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventar. Tá bom! Ótimo! E aí, Alex, o que você achou? Nossa, eu adoro Cazuza, gostei bastante. Muito bom. Obrigada. Você viu, ela tava toda animada, vamos aí. Isso conta, não é? Isso que conta, importa é a atitude, Alex. Claro que conta. A atitude é sempre importante, né? Que bom. Andressa, obrigada. Valeu. Obrigada. Valeu. Bom demais. Vamos pra última, que é a Letícia. Pode entrar. Letícia, essa cara aí. Nervosa? Tô nervosa. Você tá profissionalmente? Não. Então tá bom. Não se preocupar. É só imaginar que tá no chuveiro, pô. Ah, é? Pode estar tomando banho. Tá. Pode fazer assim. Pode dançar também. Pode dançar. Então tá bom. O que você vai cantar pro... Vou cantar a música da NX, a nova. Ah, legal. Ó, agita a galera aí. Ai. Chateou o público. Isso conta, hein? Uhum. Vamos lá, vamos começar. Porque toda vez que vou... que você sai, parte de mim também se vai. Isso não é normal. Isso não é normal. Saiba que um dia sem você é uma eternidade para mim. Isso não é normal. Então você me disse, nunca vai dar certo, é. Eu te respondo, tem que confiar em mim. Oh, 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 oh. Mais uma vez, sei que errei, sei que errei. Não jogue fora algo assim tão bom. Prometo que essa é a última promessa. Prometo que essa tá bom, é... Tá bom, tá bom, tá bom. Foi legal, foi legal. Valeu, valeu. Ai. E aí, Alex, você achou, cara? Gostei, eu gosto dessa música nova deles. É, muito e bem. Ela cantando, você achou? Ah, foi legal, mandou bem. Bom, eu... Alex elogia bastante. Strike, Cazuza, NX Zero, tá bom o negócio hoje, hein? Bom. É, palmas pra Letícia, galera. Pode ir lá pra trás. Essa foi a prova da Serenata. E aí, cara? Foi boa a prova, né? Belas cantoras? Não, foi muito boa. Vou fazer um comentário aqui que mais... essa prova eu acho que é a mais difícil do programa. E elas conseguiram se sair bem. As três são... Porque a timidez é enorme. É complicado. Chega, eu tava... E outra, só a gente que toca sabe o quão difícil é tocar, barriga, se apresentar, né, em público e tal. Então, o que importa é a intenção, as três aí mandaram bem. Muito bom. Que elas vão cantar no seu show ali com você, ali embaixo, tá? Pra fazer um dueto aí, né? Com certeza, que eu escolher vai até fazer uma participação no próximo show. Nossa! Cara, tem que ter a ganhadora, né? Dá pra escolher as três. Olha só, você sempre me coloca. Escolher... Aqui é assim, cara, tem que escolher. Não pode, senão vai levar as três pra casa, né? Quem dera que fosse. Então eu vou escolher a música que eu gosto mais, que foi o Cazuza. O Cazuza, Andressa, palmas aí! Aê, muito bom. Boa música. E aí, João?
E essa plateia, como é que tá? É, cara, não é só o Alex beija aqui, mas, meu, eu tô muito afim de ver alguém beijar na plateia também, mas, viu? Não sei se vai sair hoje não, viu, cara? Vamos ver, eu tô desanimado aqui. Brother aqui da banda, um amigão. Pode falar aí, meu irmão. Beleza? Beleza. Seu nome? Fernando. E aí, cara, quanto tempo aí? Na seca. Na seca eu não tô muito, mas sempre bom beijar, né? Sempre bom beijar, isso aí. Escolhe uma aí, cara. Bom, eu não vou escolher, eu vou sentar pra esse lado aqui que tem bastante menina. Olha, ali tá bom o negócio, cara. Hein? Então vai lá, rapaz, senta lá. Mas não prometo nada pra vocês, tá? Oh, e se a galera gritar um beija, será que ajuda? Vamos tentar? Vamos lá, galera. Tentar. Beija. Mas eu nem escolhi direito, vocês querem que eu beije o quê? Não, tá bom. Tranquilo. Beleza, conversa aí, ó. O programa não acabou. Dá tempo, hein? E aí, Alex, qual o estilo de roupa que você vai pra balada? Ou se nos shows é diferente? Tem alguma... Ah, no meu guarda-roupa eu tenho uma seção lá separada, um pouco pra palco, uma pra umas outras... uns outros compromissos. Mas são semelhantes? Ah, são do meu estilo, assim. Mas tem algumas que eu prefiro pra palco, algumas que eu prefiro pra passear e tal. E qual que é o seu estilo? Ah, eu gosto de roupas descoladas, assim. Xadrezão, gosto bastante de um xadrez, de uma calça skinny mais apertada. Bacana, e na moda, tá na moda. Nas garotas, putz, eu gosto bastante de um vestidinho. Ai, rapaz, safado, safadinho aí, velho. Um decotinho também, né? Um decotinho. Pô, sempre bom, né? Ligeiro esse Alex, viu? Confesso que eu adoro também. Então, legal, velho. Ah, realça o corpo, né? A beleza. É, da mulher, né? Claro. Corpinho violão, assim. Então vamos chamar a próxima prova. A prova, que é a prova do look, ó. Olha aqui, prova do look. Alex, precisa nem explicar, né, cara? A roupinha das minas estão aqui, elas vão conversar com você. Você vai analisar, entendeu? Usa roupa em tal balada, em tal lugar, e você vai, vendo aí. Você vai mostrando pra câmera, analisando certinho. Mostra bem pra essa câmera aqui, ó. Beleza? Pode vir pra cá, então, rapaz. Pode vir pra cá. A primeira peça aqui, ó, que é a da Aline. Pode pegar? Pode pegar. Vou conversar com a Aline. Aline, conversa com ele onde você usa essa roupa. Pode conversar. Essa roupa, costumo usar ela pra balada, né? Porque ela é confortável. E é básica, assim, combina com qualquer sapato, com maquiagem. É, Alex. E bem tem novo, estilo, né? De balada, né? Com qualquer blusa. E aí, Alex, esse bonito. Tá com a carinha dele, desse menino. Então, tipo um bojo, né? Aqui, assim, é, assim. Bojo é bom. É, isso aí é usado, né? Tem, mas tá bom, né? Não, mas gostei, bem justinho. Cara de menino. Tá gostando, né, Alex? Tá gostando, né, safadinho? Vamos pra segunda. Bonito. Que é a Andressa. Pode comentar, Andressa. Pra ir pra balada também. E eu gosto dele porque ele é romantiquinho e ao mesmo tempo ousado. Olha só, Alex, hein? Não, com certeza, esses detalhes de flor e tal, é mais romântico mesmo, mas vocês perceberam que é o menor, né? É, olha isso, ele tá analisando tudo isso aí, vai. Mas é bonito, bonito. Ele é pra terceira, que é a Letícia, pode comentar. Ah, eu gosto desse vestido porque ele é curtinho, apertadinho, combina bastante com balada. E um pretinho básico sempre funciona, né? Com certeza. É tipo uma renda, né, Kiki? Preto sempre... E aí, no seu show, cara? Se ela for nesse vestidinho no seu show, vai pirar. Ah, os três são bonitos pra ir, né? Pro show. Bom, gostei dos três, de verdade. Cara, vai arrasar na balada. Palmas aí, galera. Palmas pra roupinha das meninas. Pode vir pra cá, Alex. Chega aí, rapaz. Chega aí, querido. Senta aí, hein? Pode sentar. Cara, tá bom, hein? Tá bom o negócio, hein? As roupinhas meio... ousadas, né? Olha, você viu? Ousadas. E foi do que eu falei, o vestidinho, as três. Você viu, cara? Você viu? Você tá bem hoje, bicho. As três acertaram, não posso... Dá um pouco desse mel aí, um pouco, vai, mano. Você tá bem. Não posso falar pras três, as três serem vencedoras? Olha só. Quem dera, né, cara? Imagina. Putz, que complicado. E aí, meu querido? Já escolheu aí? Já. Eu vou ficar com o primeiro, com o branco. O primeiro, Aline, palmas aí! Ele gostou do... Esse bojo aqui que tem aqui, ó. Dá uma realçada, né? Vou parar de comentar. Mas é o seguinte, Alex. A gente não contou pra você, mas tem uma surpresa aí, viu, bicho? Uma surpresa? A vencedora dessa prova vai dar um abraço bem apertadinho, bem coladinho, gostosinho. O Japa vai soltar um som. Mas é só um abraço, hein? Entendeu? Mas pode conversar rapidinho, bem... Você vai estar vendado, claro.
Tudo bem. Vamos lá? Vamos e a Aline já vai jogando chavequinho também pra conquistar já, hein? Vamos lá. Entre, Aline, e dê aquele abraço gostoso no Alex. Pode entrar. Chest to chest, chest to chest, nose to nose, palm to palm, we were always just that close. Ai, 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 ui, ui. Conversa com a vergonha. Vira, vira de frente. Fica de costas, não. Aproveita e abraça mais um. Ela é tímida. Beleza, beleza, tá bom. Pode ir pra cá. Pode ir lá pro seu lugar. Pode voltar. Pode ir lá pro seu lugar. A cara dela tá com. Oi, tá muito com normal, vergonha. Normal. Pode voltar aí, senta lá. Alex, pode tirar a venda. Vira aqui um pouquinho de frente. Você pode sentar aí, se você não cair aí. E aí, cara? Meu querido. Como é que foi? Viu estrelas aí? A musiquinha. A venda coopera, né? Então. É, ajuda, né? O coração clima. Aí tá mil aí, né? Ah, essa prova, esse prêmio tá até foi suado. Bom, cara, chegou uma hora do programa que é chato. Você vai ter que eliminar. Putz. Será que esse abracinho da Aline vai ajudar? Putz, na verdade, só confunde mais, né? É, assim mesmo. Então, levanta aí, meu querido. Vem pode levantar. Isso. Ó, galerinha, todo mundo, mãozinha pra frente, assim, o bracinho. Fazer aquele suspense. Vamos ajudar o Alex aqui. Pra não se arrepender, né, meu querido? Exatamente. Vamos ver se eu faço a escolha certa. E aí? Pergunta é o seguinte. Quem não tá... Ó, quem não tá na pegada. Quem não está na pegada. É pra falar agora? É pra falar. Quem não está na pegada é a Letícia. Ah, Letícia! Entra aí, Letícia! Galera, palmas aí. Palmas aí. Ela merece. Que pena. Olha o que você perdeu, meu querido. Pude. Olha a cara de triste dele. E aí, tem uma mensagem pra ele aí, alguma coisa? Ah, ele é um fofo. Ah, muito obrigado. É. Vai se arrepender, cara? Oi? Vai se arrepender, ele? Acho que vai, né? Olha o que você perdeu, que mulherão, bicho. Então, Osmão, por favor, pode sentar aqui, Luiz. Leva lá na plateia. Vou levar, acho que a plateia tá meio fraca hoje. Senta aqui do lado de sua amiga. Fica pra ser do lado do cara da banda aí, né, Luiz? Você viu? Do vocalista da banda aí, né? É. É, né? A cara dele, ó. E aí, Alex? Ah, é sempre triste essa decisão, né? Foi boa a escolha? Ah, cara, não dá pra falar em relação às outras, né? Mas ela é muito bonita. Ah, legal. Bom, vamos pro intervalo. Próximo bloco, ó. Tem o seu beijo. Tem a última prova da decisão. O beijo do Alex. Então fiquem aí, ó. A gente já volta, galera.